é Luiz Henrique Rosa, eu sou biólogo, professor do Departamento de Microbiologia da Universidade Federal de Minas Gerais. Eu atuo dentro das pesquisas do Programa Antártico Brasileiro e estudo a microbiologia na Antártica, ou seja, as bactérias, vírus e fungos presentes nos diferentes ambientes da Antártica. Nós estudamos a diversidade desses micro-organismos e o seu potencial uso em processos de biotecnologia que envolvem a medicina, a agricultura em prol da sociedade brasileira. A microbiologia, ela envolve o estudo das bactérias, dos vírus e dos fungos. Meu trabalho, ele é especificamente voltado para os fungos. Os fungos são organismos microscópicos que virtualmente ocorrem em todos os ambientes do planeta, inclusive a Antártica. Então, às vezes, as pessoas acham que na Antártica só tem gelo, animal e terra, mas a maior biodiversidade que tem na Antártica é a dos micro-organismos. O projeto que eu coordeno na Antártica, ele envolve o estudo desses fungos, que são diferentes das plantas e dos animais, e estão lá de uma forma microscópica. Então, nós precisamos acessar as diferentes amostras da Antártica, como gelo, neve, solos, plantas, algumas excretas de animais, o ar, para isolar esses micro-organismos que estão presentes nesse substrato. A diversidade de fungos no planeta, ela é considerada a maior dentro das espécies de seres vivos. São conhecidas, em termos mundiais, apenas 100 mil espécies de fungos, ou seja, nós conhecemos aproximadamente 7% do que pode existir no planeta. Então, a grande parcela da biodiversidade de fungos que ocorrem nos diferentes ecossistemas do mundo, elas são praticamente desconhecidas. Os estudos de microbiologia na Antártica, eles são relativamente recentes. Eles tiveram início na década de 40, com estudo de algumas amostras coletadas por pesquisadores de diferentes países. De lá para cá, vários países criaram interesse em estudar os organismos vivos da Antártica, inclusive os micro-organismos, pelo seu potencial em aplicações biotecnológicas e para o conhecimento da sua diversidade na região, que é muito pouco conhecida. Em termos de fungos na Antártica, são conhecidos aproximadamente 1.000 espécies. No panorama de 100 mil espécies conhecidas, representa apenas 1% da biodiversidade de fungos do planeta. Além disso, a Antártica possui diferentes ecossistemas que ainda não foram explorados, que podem conter diferentes espécies de fungos e outros micro-organismos, inclusive espécies ainda não descritas para a ciência. Num desses ambientes, que foi a neve da Antártica, nós isolamos um fungo que foi uma potencial espécie nova. Então, para descrever essa espécie, nós tivemos que estudar o DNA desse fungo, as características morfológicas desse fungo e, depois disso, nós detectamos que era uma espécie nova. Então, fizemos a descrição em homenagem à pesquisadora da USP, Vivian Pelizzari, pelos seus trabalhos na Antártica desde a década de 90. Esse fungo foi nomeado como Antarctomyces pelizzari, uma espécie endêmica que ocorre apenas na Antártica.